I think it was Sweet Dreams on the background. I can find it. No mames, güey! Oh, really? Yes, güey! ¡A huevo! ¡Eso, verga! ¡No! ¡Eso, verga! ¡No mames, verga! ¡Eso, verga! ¡Eso, verga! ¡Gracias, güey! ¡Le go, papi! 13 horas valieron la pena. ¡Ah, huevo! ¡Felicidades, mi gordo, jajaja! ¡Ahora sí, vámonos por la Catarina! ¡24 horas! Eso tiene. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Time Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Time Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Quest Game. High Low. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Time Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Tá ansioso para começar a ganhar dinheiro jogando Tibia? O Kingdom Swap anunciou o seu pré-lançamento. Dia 1º de novembro vai dar início ao Open Beta, juntamente com premiações exclusivas para quem mais farmar no servidor. Sendo elas NFTs épicas, NFTs raras, outfits, contas premium e mais de 40 milhões de tokens. Também será recompensado com NFTs exclusivas o jogador que reportar a maior quantidade de bugs. Então aparece lá dia 1º de novembro às 6 horas da tarde e para mais informações acesse o Discord Kingdom Swap, o link tá na descrição. E vem fazer dinheiro jogando Tibia! Hotzot Easy XP, um servidor com todas as mecânicas do global, funcionando 100% com stages de experiências fáceis, onde você será capaz de aproveitar todos os bons momentos do Tibia, com poucas horas de gameplay. Você não vai ficar fora dessa, né? Crie já sua conta, easy.hotzot.com.br. Lá de baixo, entendeu? A few moments later. Pera aí, Lindão, já fala aí com você, não bora? Ele, você agora fala com sério, ele tá fechado com nós aí no TLCA, esse horário mesmo. Ai, ai, ai. Me ajude! Yeah! Yeah! Eu não vou dar risada nessa, não. É nóis. É nóis. Ai! Morri. Não saiu meu tamo! Tô de Angela, né? Tô de Angela. Vai xingando, mané? Dobra, 1. 2.
3, dawajcie. O kurwa! Ale tu lura jest, zobaczcie, nie? Ja pierdzielę, to jest nie do zrobienia, jaka to jest lura, zobaczcie, widzicie to? Ja pierdzielę, ale lura. Ale lura, ja pierdzielę, no i poszło. Co tu się dzieje? Dobra. Podia cada um banho pra esse que quer, né? Gustavo não tá podendo exigir muito, não. Quem paga o ECA da minha PT é mesmo que se foda. Nossa, mano, não vai vir não essa porra? Mano, é isso. 3 de ataque ia ser god, hein? Meu Deus, aí. Olha, não vem defesa, mano, cara. Eu vou ter que comprar mais carta. Eu vou deixar loucado essa porra, vai tomar no cu, velho. Quando eu ver, quando eu virar. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá. Filha da puta! Mano, já foram quantos? Nossa, eu nem sei. 10, eu acho. Tá um correndo arrumada, né? Eu fico aqui arrombada, velho. Eu vou deixar ela aqui pra ir, velho. Se fuder, velho. Lion Rod, porra! Uhul! Falei que vinha drop, falei. Never mind, go over to. Then I think we have to play now. Oh. Shield. Shield already, holy shit. Chopper. Oh, this is a boss. Chopper. Oh, I got a dumb tool. Yeah, see? Look at them. And you didn't think we were going to see a boss. Hey, can you tell your wiki guy that they do spawn down here? I didn't message me. I know. Teve mais 10 turnos, velho. Nossa, velho, tô mega esse. Matava. Dá, será? Cuidado aí! Meu Deus! Um oferecimento de vitinho dela. Dani! Aí, vou morrer! Nossa. Meu Deus! Nossa. Ai, caramba! Ai, cuidado, olha aqui! Nossa, aqui. Só pra cima, sobe! Só eu, só me cura, por favor. Mas eu tô curando só você, Eric, calma. Caralho, eu fui curar o Eric. Deus, o que que aconteceu aqui? No, le he dicho aquí, espérate. Ah, me he puesto nervioso. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Let's go! ¡Let's go, chavales! ¡Ah, vamos! ¡Level 1000, ahí está! ¡Vamos! Esto va por vosotros, chicos. Y por mi mujer, que es la que me aguanta, claro, obvio. ¡Vamos, let's go! ¡Puto Manuel asqueroso de mierda, cabrón! Combo fraco. ¡Ay, morí! Where is it? I definitely did not get it. Para ahora te voy a mostrar mi cola. Te voy a mostrar mi cola. ¡Oh! ¡No mames! ¿SD? Dile a Ángel que soy señorcito que jugaba con ustedes. Ay, es un señorito que jugaba con nosotros. Contigo, bueno. Un tal Shelby. ¡Oh! ¡No mames! ¡Wey!
alzan. Ay. ¡No! ¡No te muevas! ¡No te muevas! ¡No te muevas! ¡Uy! Yo salí, yo salí. Yo lo estaba siguiendo. Y que encima se iba para... Sí, se... Calibrated through the mumble.